Fala, bateras! Hoje eu vou te ensinar alguns grooves de funk muito legais para tu ampliar o teu arsenal de levadas e trabalhar tua coordenação e precisão. Fala, NetDrummers! Professor Juliano aqui para mais uma aula. Se tu ainda não me conhece, eu dou aula de bateria em Londres há quase 10 anos e é só se inscrever no canal se tu quer aprender e assistir aula de bateria todas as semanas. Então, galera, algum tempo atrás eu fiz uma aula de bateria aqui no YouTube, né? Concentrada em grooves de funk para baterias iniciantes e hoje eu resolvi fazer essa continuação. Nessa aula, a gente vai aprender mais 5 grooves de funk na bateria. Grooves esses que são todos de 2 compassos, são grooves mais longos e, para quem não sabia, isso é algo bem comum no funk. Se tu prestar atenção nas músicas de artistas e bandas como James Brown, Rick James, George Clinton, tu vai ouvir esses padrões de 2 compassos com bastante frequência. Esses grooves são mais voltados para baterias iniciantes e intermediários que já estão trabalhando grooves mais sincopados ou estão começando, né, a trabalhar esse tipo de groove. Para quem não sabe o que é síncope, rapidamente explicando, é simplesmente uma interrupção do fluxo regular do ritmo. É quando a gente coloca acentos onde normalmente não ocorreriam. Por exemplo, a fórmula de compasso de uma peça musical identifica um padrão consistente de batidas fortes e fracas. Um ritmo sincopado muda esse padrão, enfatizando as batidas fracas em vez das batidas fortes. Beleza? Bateras, antes de a gente começar, uma explicação muito importante. O funk se desenvolveu nos Estados Unidos em meados da década de 60 e tem uma mistura de soul, jazz e rhythm and blues. O funk foi um dos primeiros gêneros musicais a colocar mais ênfase no ritmo do que na melodia e harmonia, e é daí que vem o groove. Se tu quer aprender um pouco mais sobre o que significa o groove, sobre o funk em si, clica aqui em cima no card e salva essa aula para tu assistir mais tarde. Eu acho muito importante vocês aprenderem um pouco mais a fundo, né, sobre o assunto, e além disso, tem mais grooves de funk nessa aula aí para vocês aprenderem também. Vamos ao nosso primeiro groove. Como eu comentei anteriormente, todos os grooves são de 2 compassos, tá bom? Vocês vão reparar que o groove 1 começa como qualquer outro groove comum, né, de rock ou pop, por exemplo, mas aí entra uma das características que faz um groove soar como um groove de funk, que são as notas sincopadas, como eu falei anteriormente. E já no primeiro compasso, a última caixa, que normalmente estaria no tempo 4, vai estar no contratempo e no E do tempo 4, na última colcheia. E logo no início do segundo compasso, a gente vai sincopar o bumbo também, e a última caixa, como no compasso 1. Vai devagar e repita esse vídeo quantas vezes forem necessárias para aprender. Beleza? Vamos lá! No groove 2, bateras, a gente vai adicionar uma caixa a mais no primeiro compasso, que vai estar no E do tempo 1. E a caixa que normalmente estaria no tempo 4 vai estar no E do tempo 3 no segundo compasso. A caixa fica nos tempos 2 e 4 como de praxe, mas vamos adicionar outra caixa no Na do tempo 2. No caso, se separarmos o tempo 2 e o tempo 4 em semicolcheias, a caixa vai ficar na última semicolcheia. Preste atenção também nos bumbos que vão estar sincopados.
Bateras, agora a coisa vai dificultar um pouquinho mais, porque a gente vai ter 4 notas sincopadas, uma atrás da outra, que vão ser as caixas no Edo 2, no Edo 4 e os bumbos no Edo 3 e no Edo 1. Talvez isso dificulte um pouco, então, como sempre eu falo aqui no canal, pratique devagar, repita o vídeo e também procure solfejar as notas, isso ajuda bastante a internalizar o groove. E lembrando que todas as partituras dessa aula vão estar no nosso canal do Telegram, é de graça, é só se inscrever. E se tu vem aprendendo aqui, se tu curte as minhas aulas e quiser entrar comigo nesse trabalho e apoiar o canal, é só ir no buymeacoffee.com/bateranet. Os links estão todos na descrição do vídeo aqui embaixo. Vamos lá! No groove 4 bateras a gente vai ter a mesma sequência de síncopes do groove 3, Edo 2, Edo 3, Edo 4 e Edo 1, só que vão ser apenas nos bumbos, isso é usado direto no funk. A gente ouve em muitos discos, também cuidado com a caixa no Na do tempo 1, que pode te confundir um pouco também. Vamos pra batera! Vamos ao nosso último groove, dá uma olhadinha aqui na partitura no que a gente tem que se ligar, né? O bumbo que cai no Na do 4, a caixa no Edo 2, depois a gente tem a caixa no Edo 3, o bumbo no Edo 3 e a outra caixa no Edo 4. Chega até a confundir a explicação, né? Isso tudo no primeiro compasso, bem sincopado mesmo. No compasso 2, a parte mais difícil vai ser a caixa no Na do tempo 2. Vamos pra batera!
Bateras, espero que vocês se divirtam com esses grooves, pratiquem bastante, tenham paciência, pois bateria, você sabe, não é corrida de 100 metros, é maratona, é prática consistente por longos períodos de tempo. Deixe um like nesse vídeo se tu curtiu essa aula e compartilhe com os teus amigos. E se tu quiser ficar ligado aí em todas as aulas, se inscreva no canal, dá uma baquetada no bell para receber as notificações. Eu também tô no Insta, e se tu quer saber o que rola aqui em Londres, né, e qual a minha rotina, é só me seguir lá, o link também tá aqui embaixo na descrição. Eu vou ficando por aqui, te vejo na quarta-feira para mais uma aula. Valeu!